Olá! Então, pessoal, seguindo aqui as nossas videoaulas de Adobe Audition CC, onde nós estamos então iniciando a parte de efeitos da guia efeitos lá em cima do menu efeitos, né? Então, na aula anterior nós vimos os efeitos básicos aqui, né? Então, onde a gente está vendo aqui os efeitos básicos, ok? E agora a gente vai ver então os demais efeitos aqui dentro da guia Generate, como havia prometido. Nós temos aqui esse Speech. O que faz o Speech? Muito simples, olha que legal que é isso aqui. Que depende do sentido do legal, né? Acho legal assim porque você pode. Nós temos duas opções aqui, quer ver? Ó. Eu vou. Barra de espaço. You have selected Microsoft David Desktop, English, United States, as the computer's voice. E aí começa a música. Ou seja, o texto que está aqui dentro. Você escolhe se você quer masculino ou você quer feminino e ele vai reproduzir para você. Aqui ele está com áudio baixo, tá? Eu vou deixar zero, que é o padrãozinho. E vou dar um preview de novo aqui. You have selected Microsoft David Desktop, English, United States, as the computer's voice. E nós temos o feminino. A voz do GPS, né? You have selected Microsoft David Desktop, English, United States, as the computer's voice. Na verdade, ele é. Ele é tipo uma voz assim de GPS, né? Qualquer palavra que você colocar aqui, ele vai identificar, tipo aquele recurso do Google Voice, né? Que tu manda falar ali e ele procura para você. Então eu vou trocar essa informação aqui, ó. E vou colocar, por exemplo, estamos aprendendo Adobe Audition. Opa, Audition CC. Eu quero isso feminino, professor. Eu quero feminino. Vamos ver? Ó. Estamos aprendendo Adobe Audition CC. Aprendendo não, né, cara? Por favor, tio. Ué, e o R? E o R daqui? Ué, cara, que estranho. O S tá ok, o W tá ok. O R deve ser alguma tecla de atalho do meu programa de som aqui. Mas enfim, eu vou deixar assim, tá? Mas é aprendendo. Então, vamos ver? Vou dar um playzinho aqui. Preview. Preview. Estamos aprendendo Adobe Audition CC. Vejo que, logicamente, ele não vai ser, né? Certinho, estamos aprendendo Adobe Audition CC, mas ele colocou certo. Se eu colocar masculino aqui, ó. Masculino. Estamos aprendendo Adobe Audition CC. Então, qualquer informação que você colocar, veja que é legal, né? Ah, não, mas eu quero a voz um pouco mais lenta, professor. Então, vou deixar mais lento aqui. Vamos ver. Estamos aprendendo Adobe Audition CC. CC. E aí começa a música, né? Ficou bem americanizado esse negócio aqui, né, cara? Vamos ver de novo. Estamos aprendendo Adobe Audition CC. Parece aquele turista americano, né? Que quando vem para o Brasil, eles estão aprendendo a falar. Fica bem louco isso. Vamos ver o feminino. Estamos aprendendo Adobe Audition CC. Então você pode colocar aí o áudio que você quiser, brinca com o texto que você quiser aí, tá? Isso aqui é o padrão, ok? É o padrãozinho aqui. Nós temos esse Microsoft English United States, né? Microsoft Zero Desktop, usando a voz. Ou eu posso pegar o David Desktop. Hello, my name is Microsoft. Vamos ver. Hello, my name is Microsoft David Desktop. My voice was created by Microsoft. Então, assim, ó, são dois arquivos de som diferentes, duas vozes diferentes, né? Nós pegamos do banco Microsoft David Desktop ou pegamos o do Zira Desktop. Se você entrar aqui em configurações também, ó, tu pode escolher qual você deseja aqui, um dos dois, coloca o texto aqui embaixo, já vai te dar o preview, você controla a velocidade aqui, tá? E tá pronto, que é a mesma coisa que a gente faz aqui. Então é isso que faz, apenas isso que faz. Se eu der um OK aqui,
prontinha. Então, antes agora da minha música, vai ter isso aqui. Hello, my name is Microsoft Zira Desktop. My voice was created by Microsoft. I am from United States and I speak English. Isso aí, né? Então ele colocou ali aquela frase, que é a frase padrão aqui do Audition, tá? Deve ter com essa você deve ter se deparado com essa mesma frase aí, tá? E então você pode colocar outro texto, né? Insere outro texto aí e ele vai te traduzir, não te traduzir, vai te traduzir para um americanizado português, né? E vai te colocar então. E é apenas isso que faz esse efeito. OK? Só isso. Eu vou apagar isso aqui fora. Aí nós temos isso aqui, ó, que é um efeito bem interessante, que são os tons. Ó, ele faz uma geração de tons, tipo efeitos prontos, né? Na marcação que está aqui. Então nós temos primeiro esse aqui. Ó. Vendo? Aí nós temos pulso de um segundo. Ó. Hey. Parece que aquela marcação, aquele pulso, né? Que os profissionais usam para fazer marcação e tal. E pode modificar aqui. Nós temos aqui Bill. Ó. Logicamente, a gente pode modificar aqui a configuração, né? Ó. Nós mudamos aqui o shaper de sine para triângulo. Modificou o som. Temos o square. Ó. Inverse sine. Então, são efeitinhos, né? São recursos prontos. Temos chords. Logicamente que você pode brincar aqui e modificar a questão do volume, a questão aqui dos recursos, que ele vai gerar um efeito diferente. Linear sweep. Nossa senhora. E o copo de vidro você quebra em dois toques, né? Nessa frequência. Sine. Só esperar um pouquinho ele carregar, tá? Ele tá gerando ainda. Ó. E aqui também você troca. Square. E é, pessoal, e é apenas pra isso mesmo, tá? Pra gente brincar aqui e gerar, ó, entender. Assim como a gente fazia nos presets lá, né, que a gente mexeu bastante, né? Ó, a gente entender e brincar aqui com essa geração de efeitos que ele faz. Tremolo. Vamos para ele carregar aqui. Né? Então depende do efeito que você pega aqui, dependendo. Aí, ó. E é isso. E é isso que ele faz. Simplesmente isso. Claro que tu pode mexer aqui, ó. Tranquilo, tá? Amplitude. Mexer aqui na nossa frequência. Ó. Ele vai te gerar sempre um efeito diferente, tá? É só uma buzina, né? Um caminhão, cara. Enfim. É pra isso que serve. Ok? Então nós vimos aqui a questão do geração, né? Geração aqui do speech e o tons, tá? Que são recursos bem interessantes aqui. Eu ainda acho mais legalzinho esse aqui, né? Pela questão de você poder brincar aí. Você pode então escrever um texto qualquer e com a voz do locutor do programa aqui, ele vai então fazer a gravação, certo? Claro, né? Tô bem puxado, bem americanizado. Certo, pessoal? Então é isso aí. Espero que tenham gostado dessa aula. Na sequência, continuamos vendo os demais efeitos aqui do programa. Grande abraço. Tchau, tchau.